Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e hoje a gente tá aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, já deixa o like, se inscreve no canal, me segue no Instagram, @RafaNunesCSZ. E galerinha, vocês sabem que a gente tomou dois strikes aqui e a gente tá rezando pra não tomar o terceiro, né? Pra isso, com a ajuda do Iron Master, com a galera aí, mano, que eu só tenho a agradecer, principalmente o Iron, mano, o cara humilde bagarai, mano, ele tem todo o meu respeito eternamente. Enfim, ele ajudou aí o canal 2, né? Rafa Nunes Canal 2, que é um canal reserva caso aconteça alguma coisa com esse canal. Inclusive, depois de um tempo, esse vídeo que eu tô gravando vai ser repostado lá. Enfim, se puder ir lá, o link tá na descrição, vai ajudar demais, beleza? Mas agora, sem mais enrolação, né, gente? Torcendo aqui, rezando pra que nada aconteça com esse canal. E hoje a gente tá aqui com o rap do Salsicha Instinto Superior, mano. Atrasaram o meu lanche. Vamos ver essa delícia. Iron, é nós, mano, de coração. Muito obrigado por toda a força que tu tem dado aqui ao canal. E eu sempre vou reagir às tuas músicas, mano, porque tu é fuera pra caralho. Você tá maluco, até falei outra língua aqui. Enfim, sem mais enrolação, bora pra tela de react. E não esquece, me segue no Instagram, @RafaNunesCSZ. Tá tudo na descrição, mano, canal. Enfim, só confere aí. Já estamos aqui, galerinha. Não esquece, deixar o likezão pro Iron, porque ele merece, né, mano? Pô, se pudesse deixar 1 milhão de likes pro cara, eu já dava. Mas você tá maluco. Vamos tirar a musiquinha aqui. E, mano, só bora. Só bora. E aqui, ó, play. Você tá maluco. Headsetzinho da Dice, aqui é a nossa parceira. E bora lá. Olha. Tcharam. Brabíssimo. O universo é vasto, com seres supremos surgindo de novo. Não serão derrotados, não dão nem pro cheiro pro meu cachorro. Não sabe o que aguardar, além dos mistérios. Vamos mostrar a Caraca. mim todo o seu talento. Pode chamar de salsicha, cabelo bagunçado, embaixo uma barbicha. Investigo mistérios, mas só que na real, ninguém sabe como é minha forma final. Vocês não sabem com quem estão mexendo, vocês são muitos pelo que estou vendo. E E pelos aí, chama cálculos vão ter que usar do meu poder 0,0001%. Desvio do seu soco, não pode me acertar. Esse salsicha aqui sabe muito bem brigar. Vamos embora, já derrotei todos, podemos comer agora. Avisei a todos os cantos do mundo que o mais forte de todos está aqui. Será? Será? Turma do bala com o baco e coloca até o cocô pra dormir. Atrasaram meu lanche, cê já sabe meu nome. Olha a bateria, cê mano, não você tá maluco. querer me deixar com fome. Sou aquele que com uma pequena fração derrota toda fiqueza. Essa é a força que Caralho! pode até. Olha essa fanfic. Um ser divino ou um deus destruidor. A vastidão de poderes por salsicha, salsicha, instinto superior. Caraca, consigo mano. derrotar o universo inteiro. Chegando Mano, ainda pra incrível esse resolver estilo um rockzinho, tá mistério. ligado? Vou listar todos que já derrotei. Pra A você saber guitarra, que deve bateria. levar a sério. Capitão Marvel, Son Goku, Naruto e Superman. Pode chorar, fanboy, eu derrotei o Saitama também. Tribunal vivo, Darkseid, Thanos, Anti-Monitor. Mano, sensacional, mano. Instrumental. E começar a rezar. Esse é meu amigo Scooby-Doo. Ele vai nos dizer o que precisa pra ter esse look. Tem que dormir cedo, treinar bastante. Comer muito biscoito, Scooby. Eu encontrei o Batman. Muito bom, mano. Eu poderia usar aquela roupa de morcego de enfeite. Ele me disse que daria bate-leite e bate-biscoito. Bate-leite? Atrasaram meu lanche, cê já sabe meu nome. Vocês não vão Muito querer bom. me deixar com fome. Sou aquele que com uma pequena fração derrota toda fiqueza. Essa é a força que pode até superar. Caraca, um ser divino ou um deus destruidor. A vastidão de poderes do salsicha, salsicha, instinto superior. Caralho, mano. Olha só, mano. Quem faz o solo está de parabéns, mano. Que isso? Caraca,
Caralho, mano, que foi isso? Nossa senhora, gente, tem que deixar 1 milhão de like, velho. Salsicha e Tito Superior, mano, eu morri. O bate-leite, ele, bate-leite? Incrível, mano. Ô, Iron, você tá maluco, mano, incrível, gente. Não esquece, deixa o like pro cara, merece demais. Primeiro link na descrição vai ser o vídeo dele. Tá ali, mano, é isso, gente, peraí. Antes de mais nada, se tu gostou, deixa teu like aqui também. Já comenta aqui o que você achou, mano. Quem é o mais forte? Saitama, Goku, Naruto, Vegeta, é o Bills ou é o Salsicha Instinto Superior, mano? Comenta aqui. Gente, muito obrigado quem chegou até aqui. Lembrando, o canal aqui tomou 2 strikes. Se puder ir no canal reserva, né? Se o Titanic afundar, né? A gente vai ter aquele canal. Então se inscreve ali, dá aquela força, aquela moral. E já me segue no Instagram também, @rafanunescomsz. É muito pedido, eu sei, mas vocês vão curtir. Então, gente, muito obrigado, valeu, falou e fui!